Ninguém escapará da ira do faraó. Se você é orgulhoso e faz mal aos outros, será julgado. Bom. Eles vêm com o chamado dos oprimidos, dos que sofreram o mal. Se você roubar, eles virão. Tem um vídeo traduzido também. Alto! Não saia daí! Que você pensa que abriu isso aí? Hã? Devo tomar cuidado agora. Só esperou? Você não vai escapar! Droga! Ali! Não, você tem que entrar em campanha. Não, copy é online. É isso aí, ó, campanha. Do lado. É qual que tá escrito? Uai, esse aí, será que é... Ah, não, não tá instalado não, acho. Clicando pra aí pra você ver. Nossa! Isso. Deixa eu ver. Abre de novo. É o Cold War. Não vem nisso não. Apaga aquele arquivo lá, que é a cagada que você fez lá. Vai vendo o vídeo lá do português. Aí, ó, deu. Agora é só deixar em português. Não, deixa em português agora primeiro. Então, mas só vai aparecer essa opção do para lá. Espera aí. Se é normal, sim. É o de cima. Esse é o normal. Ei, hey, Yuji! Ah, mano, vai se fuder, cara. Cara, início de jogo. Isso, desce. Conflito.
conflito, velho. Não tem conflito. Tá lutando aqui até amanhã. Acho que é isso que o povo quer. Não, depende. Você tá mexendo aí numa coisa aí que tá... Não é pra você fazer isso, não. É, porque tinha em português pra você fazer isso. Ué, tá perto assim, ué. Mano, só baixa um arquivo lá. Vamos ver o que, que você tá fazendo, talvez você faça merda. Isidora, ela trouxe a maldição do faraó. Tentou se justificar pra mim, o JB do faraó, o Sheut. O rei. É assim que eu vou silenciar o grande Ramsés. Você aí, pare! Melhor eu não ser visto nesta área. Mano. Vou matar você! Vai, brincadeira, isso. Hã? Deixa eu ver o vídeo. Não, não tem não. É, abaixa. Ativa o antivírus de novo. Você não desativou? Esse é a pai. Aí não foi, não? Pai?
Abaixa isso aí, clica aí, vai ver se dá. Não, vai clicar. Vou te estripar por essa. Ao alcance! Posso acertá-lo? Está bem na mira. Sim, né? Sim. Mas é bom ficar de olho. Não deu? O que, que falou? O quê? Vou estripar você. Ok. Onde? Não pega trem nada errado não, senhor. Que pai embaixo você aí. Baixando trem pra você, trem errado. Eu peguei errado. Tem como seu computador não deu certo não, velho. Folgado ainda, velho. Não, tô não. O jogo tá aí por causa de quem? Foi você que fez alguma coisa? Não, né? Uai, não, mas eu tô fazendo agora. Não. Grande bosta. Que você tá vendo esse vídeo, velho? Fica até 5 décadas, velho. Então onde que pega a legenda de perfil mesmo? Olha, a legenda tem que mudar lá no registro. Caça aí. Tá um caça aí, velho. Tá vendo vídeo do cara jogando, achando que vai aparecer português. Aí é loucura demais, velho. Onde você tá, né? Caça no YouTube. Poder. Então vai jogar, depois eu arrumo isso. Tá treinando, tá da hora, iniciar acha ruim. Como que eu tô te perguntando assim? Eu tento. Responde, porque só ia mandar tudo, ó. Te respondi, parece que você tá achando ruim. Não, eu não tô conseguindo, eu não sei onde que é pra ir. Você acha que você tá falando? Eu não sei onde que é o lugar, não sei não, você mexeu no computador, não. Ué? Eu também não sei, não deu certo. Achou ruim aí, faz. Ah, então acho que é ruim, não, só pra não ver, você me mandou. Você baixou você, porque você nem vai entrar esse jogo, você tinha que baixar primeiro. Eu baixei pra te mandar, o ingrata. Ué, então por que você não fala? Nossa senhora, baixei. Tô ingrato não, velho. Não. Você tá lá, como é que eu faço? Baixa o trem, velho. Preciso achar as canções antes deles. E ó, acha essa pasta aí, vai lá e faz isso aqui, coloca o PTBR ou PT, sei lá o que tem que colocar. E
grande Deus. Encontre e mate a sombra de Ramés. Onde que tá essa bosta? Sem marcas, com o mesmo cartucho dos hinos e canções. Bandidos acamparam aqui. Se tinha alguma coisa, eles devem ter levado. O cara tá desenhado já, né? Tá desenhado já, né? Você sabe, ele não tá falando uma língua minha, não. É pra abrir isso aqui, ó, Alt R. Ah, não sei como é que faz, tá escrito Alt R. Janela R, tipo R. Não, não é Alt não, janela R mesmo. Que isso? Ué, você pediu pra... Cadê janela R? Alt é. Não apertei Alt, apertei janela. Que é o Windows, que janela? É o Windows, meu Deus. Não tá bonito, meu irmão. Cara, essa foi forte também. Pior que isso aí é só o carro. O negócio do carro girando. No, do carro. Porque o carro. Você diz os nossos também. Homens, então? Escória, escória! Se recusa a curvar a cabeça! Para de falar! Você honra os ritos sagrados? Grita, berra, mata nos céus. Não cai em armadilhas. Essa montaria é digna do próprio Guardião das Almas.
Só o meu fim o saciará. Ainda posso ser um homem diante deles? Esse vento... Tempestade de areia. Como eu poderia derrotar essas bestas? Papai pode até tentar, mas eu não sou um guerreiro. Seu pai mandou caçar escorpiões, garoto? Garoto? Mais um pra me menosprezar? Desculpe. Estou cansado de tentar fazer ele entender. Ele e seus malditos testes. Não quero seguir os passos dele, Neb. Bayek. Você deseja escolher por si mesmo? Fale sobre essa cerimônia pela qual você se arrisca. Ele acha que ela me tornará homem. Me fará aceitar as responsabilidades. Recuperar os símbolos. Força, proteção, poder, folclore e falácias. Mas você não quer desafiá-lo? Mesmo que signifique morrer? Meu Deus. Talvez eu possa ser seu campeão. E o que isso faria de mim? Covarde? Não tem essa pátula, Tomashi? Fracassado? Lógico que tem. Ah, espera. Tem aonde, então? Não são só testes que definem o mundo. É o que ensinaria, meu filho. Machine. Pela luz de Ra, você está certo, segundos. Bayek. Te esperarei a norte daqui. Você vai fazer isso? Não, eu nunca fiz isso. Isso porque tem um vídeo fazendo tudo. É só copiar. Agora tá sendo trabalhoso copiar. Me salvaria do abraço venenoso deles. Tá difícil. Nunca fiz isso aqui na minha vida, não? Eu também não. Calado? Também não, é só copiar. Se alguém clicar aqui, eu nunca cliquei. O cara clicou aqui, eu clico aqui. E seu set tá fritando pra fazer igual. É inteligente, isso mesmo. Isso aí mesmo. Mas a gente queria isso aí. Tá bugando. Sangue de escorpião, um grande símbolo de força. Deixa eu te falar, deixa eu ver o vídeo. Não é pra colocar isso, que é de acordo com o jogo que ele vai jogar. Eu não vou jogar o jogo que ele vai jogar, eu vou jogar outro jogo. Não, tu tá vendo o mesmo vídeo? Ah, não. Pode parar aí, pode cancelar tudo, tá vendo o vídeo aleatório. Conseguiu? Pegou o sangue? Foi assustador. Ficar de frente a um oponente temível sem saber se viveria ou morreria? Você tem jeito com palavras? É lógico que a Kevitch tá vendo, você falou com nada a ver. Meu maior desejo é me tornar escriba. E seu pai sabe disso? O poderoso guerreiro? Seria eu achar? Ter um escritor como herdeiro. Ele gostaria de ter como herdeiro um bom filho. Ou você quer fritar um pouco mais aí? Qual é seu próximo teste? O símbolo de proteção. Devemos roubar uma Ankh das cavernas do Valente. Nem preocupa. Será que é uma profanação? No reino dos mortos? Voltarei assim que a conseguir. Para o teste final, me encontre no fim das cavernas. Que isso que você entrou?